Lembrando que este vídeo está sendo patrocinado pela GearBest, onde você encontra acessório gamer, acessório eletrônico, smartphone, entre outros produtos. Esses produtos que estão passando na tela estão com desconto único, que consegui especialmente para vocês. Confira na descrição desse vídeo os links e os cupons de desconto de cada produto. Bom, eu já garanti o meu, e vocês? E fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez eu tô pra vocês, mano, vídeo, ou melhor, uma nova série, dependendo de vocês aí, de Dragon Block C. Porém, esse aqui é um servidor online de Dragon Block. Isso mesmo, vai estar tudo aí na descrição, o IP e o site pra você estar baixando os mods e vir jogar aqui conosco. A versão é 1.7.10, tá? Essa é a versão aqui. E eu não sei se dá pra Minecraft pirata, então vocês vão ter que testar aí. Você vai ficar pulando na minha frente mesmo? Vou. Tô aqui só pra atrapalhar mesmo. Então é o seguinte... Oi, gente! Pronto, saí. Pronto. Então é o seguinte, bom, eu não sei se você sabe, mas aperta V. Caso você não sabe. Sim. Já vamos fazer aqui o pequeno tutorial de como criar a classe. Eu vou ser metade humano, metade saiyajin. Porque daí eu consigo mudar a cor do meu cabelo. Que eu deixei meio cinzinho ali, meio bom. E aqui, eu vou ser um saiyajin mesmo, não tem cabelo feminino, então... É verdade, né? Mó, né, machismo, não tem? Então... Na verdade, agora tem a primeira saiyajin no Dragon Ball Super, que é a... A Pan, que é a filha do Gohan. Oi, criador do mod, tudo bom? Precisamos dar uma conversada aí, né? Aí, quem quiser cabelo da hora, mano, é só clicar onde eu vim aqui, no custom... Ai, deixa eu ver aqui, ó, custom cabelinho... Vim aqui no Hair Salão, lá vai ter o código pra você copiar, e se copia lá e clica em paste, aí vai copiar o cabelinho maneiro aqui pra vocês, beleza? Então vamos lá, meu rabinho vai ser esse mesmo, vai ser assim, vamos dar next aqui, você vai ser o quê, amor? Tem que mudar lá pra aqui, tá? Deixa aqui, aí tem arte marcial e espiritualista. Acho que não tinha arte marcial pra não sair na porrada, né? Mas pode ser. Então vamos mudar lá e vamos aceitar. E beleza, agora nós somos saidinho, você é saidinho, eu sou metade. Então. Eu sou tipo o seu filho. Nossa. É, tecnicamente. Tenho um filho e não sabia, mas tudo bem. Então, vambora, vamos sair daqui porque esse lobby aqui é mais lagado que, então, que meu PC. O que é isso aqui? Lá embaixo tem a questão do ajuda e shopping. Não, pera aí, que tem pra cá também. Pra cá, mãe. Tá indo, é, mãe. Tem uma flecha tá escrita meio... saga. Meu Deus, eu levei uma porrada. Tá um pouquinho lagado o servidor, né? Lobby. Não é um servidor, é esse é o lobby. Lobby que é mil... Santo pai amado. Eu não consigo usar o shader nesse lugar aqui. Barro Warp Staff. Eu não sei. É, pra onde? Pra cá, mano. Saga pra cá. Kit Regen. Como é que eu pego meu kit? Alô, meu kit! Eu quero. Tá. Mano, ali tá explicando as coisas. Deixa eu ver. Vem pra cá, vamos ver o que tem cá. Aqui é o... Aqui é shopping, obrigado. Não quero shopping. Não, muito obrigado. Não sou tenho... pobre, tchau. É, acabamos de começar aqui. Eu acho que é pra cá, mano. Vamos entrar no azul, que é mais beautiful. Calma aí que tá difícil pra correr aqui. Deixa eu ver o que acontece se eu entrar aqui no azul. Nada. Tô aqui. É, engana a trouxa. Então. É o famoso engana a trouxa. Vamos enganar. Então, aqui, eu acho que é aqui que cai. Será? Não, é aqui. Aqui, vem cá. Aqui. Onde? Aqui. Não, mas não parece ser legal cair aqui embaixo. Não parece ser legal? Não, porque daí se não tiver como subir. Vamos dar um grau aqui primeiro. Eu sei que é meio... Pra você deve estar difícil andar aqui, né? Tá mesmo. Ó, mas tá aqui. Saga Starter. Tá. O que mais tem pra cá? Aqui são pau pra bater. Aqui é o Warp. Ai, não. Tem uma coisa aqui, tem uma coisa aqui. Saga... Outro engana trouxa. Goku. Ó, não. Tem saga aqui, ó. Saga Goku. Tem uma saga mesmo aqui, ó. Saga... Tá. Não sei. Vamos passar a Saga Goku. É mais confiável. Vamos. Deixa eu ver. O que nós faz? Aí, aqui, ó. Nossa, o Goku está falando comigo, não é mesmo? Oh, meu Deus. Eu sou um grande fã. Você vai escolher o quê, mano? Estender a saga ou ir treinar no planeta do Vegeta? Não sei, o que tu acha melhor? Vamos estender a saga, né? Também ia falar isso. Aqui tem as coisas que eu não tô entendendo nada. Ah, tá. Vai ser... Acho que é a primeira opção. I'm Breezing to Great Saga. Tá. Foi. Botei a primeira opção. Ok, pegamos... E agora, o que acontece? Alô, gente? Tá. Beleza? Peguei a saga. E agora? Como é que eu vou embora daqui? Agora, eu não sei. Deixa eu apertar V aqui. As missões tá aqui.
Para de me bater, amor. Deixa eu te bater, desculpa. Vamos ver se tem um barra kit, alguma coisa assim. Barra kit, música start. Como assim? Ué! Tá, olha aqui, ó. Tudo a ver. O que que é isso aqui? Ah, tá. Barra warp. Será que não tem que dar barra warp? Calma aí. TP conversor pra baixo. Saga starter. É pra cá mesmo. Então, a gente já começou a saga. Será que não tem que cair lá, não? Não sei. Essa aqui é a saga criada por um louco. Foi criada por um doidão aí. Então. Vamos ver o que tem pra cá. Vamos subir aqui e ver se tem nenhum grau. Calma aí, tá meio complicado correr. Imagina. Ah, melhorou agora. Deixa eu dar barra warp. Barra warp aparece um monte de warp. Ah, dali não escapa onde vai, será? É. Então vamos para... Vamos para... Kami Rose. Tá. Kami Rose. Fui! Tamo aqui na Kami Rose. Tô aqui. Nossa, aqui tá bem melhor. Obrigado, Brasil. Nossa. Ah, o que que tem que fazer aqui? Sério, eu tô mais perdido que um cego... Que cego em tiroteio? Não, que um cego em uma loja de chocolate. Ué? Ô, Kami aqui! E aí, Kami, como você tá? Ah, dá pra aprender skill com ele, só que nós não, nós é tão inútil que nós não tem nada. Nem barra. Babidi, não, nós não vai aguentar. Vamos pra planícies, pra ver o que tem pra lá. Plants. Bom, galera, depois de muito tempo, eu e a Duda aqui conseguimos já pegar um pouco de comida. Pegamos carvão, que era o que nós mais precisávamos, e um pouquinho de comida. É o seguinte, caso você venha jogar no servidor aqui, pra você conseguir pegar comida e essas coisas, a comida pra iniciante tá ali no barra Warp Plants, que é o primeiro. Lá você fica matando os porcos e a vaquinha pra estar pegando comida. Depois você dá barra Warp na Mac e vai pegar as comidas de dinossauro que são essencial e treinar. Com o tempo que a Duda ficamos aqui, nós conseguimos pegar um tanto de ponto. Eu peguei 105 TP e a Duda aproximadamente isso também, né, mano? Deixa eu ver. Vê lá. 80. 80 não, já dá pra nós pegar algumas técnicas aqui, que é o Fly, que é o essencial. Deixa eu ver algumas técnicas que ele tem aqui, ó. Kamehameha e as coisas não dá pra pegar, é uma pena. Mas enfim, vamos pegar outra skill. O Jump. Né, o Jump e o Dash. Beleza, pegamos já o básico aqui já. E eu tenho mais uns pontinhos pra distribuir. Eu tenho mais 5. E eu coloquei no meu... em força, acho que não dá pra você colocar se tem no mínimo 16. E deixa eu ver aqui. E aí nós já tem. Sabe voar, amor? Não. Não? Você pula, aperta F. Já estamos voando. Agora sim, agora tá legal. Agora beleza. Agora nós vai pra onde? Pra na Mac agora, né? Pode ser. Warp. Na Mac. É que lá é o melhor lugar pra treinar. Tipo, porque aqui tem dinossauro. Pegamos comida de dinossauro e essas coisas. Exatamente. Eu vou ficar te esperando aqui. Tô aqui? Tá aqui já. Vamos tentar já arrebentar esses dinossaurão aqui. Só que, meu Deus, só que eles são fortes pra caramba. É ruim que eles não dropam tanto. Sim, ele só dropa um. Sim, nós precisava fazer uma... Ah, acho que dá pra nós fazer aqui. Deixa eu ver se... Você tem couro de vaca, mano? Não. Nossa, nós precisava de couro de vaca. Lá não dropa, né? Não dropa. Nós precisava de couro de vaca. Que nós podia fazer uma espada. Nossa, aqui tem... Meu Deus! Eu mexi com um trem bicho que não pode. Meu Deus. Será que nós conseguimos matar alguma coisa aqui? Não, ele vai matar. Ah, não, socorro. Ele matou. Ah, socorro. Então ele me matou também. Tá, vamos pro céu. Eu fui tentar te ajudar. Tamo no céu. Ah, não tem problema. Dá pra nós treinar aqui no céu agora. Claro. Não, mano, no céu aqui é difícil treinar. Nós temos que... Eu sei. Eu tinha que fazer aquela espadinha. Que isso? Ah, tem missão aqui do Peté e do Paté. São demônios, tá? Entendi. Ah, e aqui dá pra nós reviver. Nós revive ou nós vai pro caminho da serpente? Não sei. Caminho da serpente é logo em frente. Só que eu acho que é meio inútil nós ir pro caminho da serpente agora. Porque nós não fez nenhuma missão. Não começamos nenhuma missão ainda. Então vamos reviver. Vamos voltar pra terra. Ih, só dá pra reencarnar. Sim. Vamos reencarnar aqui então, meu amigo. Vamos voltar pra terra porque não é hora de nós partir pro outro mundo, não. Então. Depois, se nós tiver um pouquinho mais forte, fazer algumas missões básicas, nós devia estar começando. Mas o problema é, nós vai peitar os bichos ou não? Peraí que agora eu preciso fazer tudo de novo aqui mesmo. Acho que a gente vai sim. Só isso aqui que é bugado, tem que pegar tudo de novo aqui, amor. Aceitar tudo de novo lá. Vê se eu não perdi meus pontos, pelo menos, né? Se eu posso voar. Ih! Eu não posso voar, nós vamos ter que treinar tudo de novo.
Ah, meu Deus, sério? Mas eu tenho 34 pontos ali. Só que eu perdi minha coisa pra voar, dá pra nós ir lá e voar. Você tá, você pode voar, mano, ainda? Deixa eu ver. Sim. Acho que sim. Não. Não? Enfim, galera, deu um BOzinho ali no coisa da Duda, ela já tá relogando, enfim. E o que eu percebi aqui é que nós não pode perder, então. Nós não pode morrer nesse caso, né? Pelo menos o voo eu consigo vir pegar aqui de novo, que eu tinha uns pontos. Então, amor, vamos tentar não morrer. Então, nós não pode ir pra aquele lugar. Tipo, sim. Nós vai pra Namex, nós pode matar os dinossauros que tem lá. Não, o teu erro, amor, foi ter batido naquelas coisas que você não sabia. Eu só cheguei próximo, aí os bichos ficaram então. Tipo, meu Deus, vamos arrebentar ele. Foi assim. Ah, então, né, amor? Não, daí eu fui lá toda amorzinha te defender. Eles não gostaram de mim. Então, é fui te defender, aí sim azedou pro meu lado. Não, mas não é imaginar, eu não imaginava. Não imaginava? Não, não imaginava de não. Tô numa humildade ali, mano. Só queria uns amiguinhos. Sim, full humildade, 100%. Entendi. Vou esperar você aqui. Eu vou pra barra Warp Planes. Tá bom. Porque acho que lá nós, só lá mesmo que nós conseguimos fazer alguma coisa. Tá bom, tá indo pra Warp Planes, então. É porque aqui, só aqui que nós conseguimos treinar ainda. Será que nós precisamos pegar couro de vaca? Era o que nós precisava. Essa é a missão aqui do Steve, ele pede açúcar. Ué? Só que... Vamos ver aqui. Deixa eu apertar aí aqui e ver o que ele realmente pede. Aqui. Ele pede 5 carnes de... Ah, eu tinha feito a missão dele e nem sabia, por isso que eu perdi um monte de coisa. Eu vou fazer uma missão dele pra ver o que acontece. Deixa eu pegar aqui. Nossa, eu nem sei de nada, tu não me falou nada. Nem eu sabia, agora que eu parei pra ver ele. Então? Eu entreguei sem querer o negócio, sem saber. Vamos ficar pegando aqui e fazer essa missão pra ver o que nós ganha. Barra TP Give. Ué? Os caras ali nos bagulho louco ali. Pega a lâmina, então. Tem que pegar lá. Tem que pegar lá? Isso, tem que pegar lá. Tá bom. Nossa, eu dei um dash aqui mó louco. Mano, não dá, velho. A noite é tenso, velho. Usar shader à noite. Complicado. Desculpem, mas fazer o quê? Acontece, né, gente? Acontece nas melhores famílias. Mano, só que agora o problema vai ser nós treinar e ficar forte isso aqui. Porque se nós morrer, nós perde tudo. Então. Se nós morrer, chabral. A gente já sabe que perto daqueles caras a gente não tem que chegar. É. Lá nós não pode ir, porque senão é chabralzinho. Eu não consigo matar nenhuma vaca aqui porque eu tô sem ki. Cadê minha carninha? Pô, é triste, hein? Eu tô com... Quantos eu preciso? É 5 de cada? Ué? É 5? 5, eu tô com 10. Com 10? Mas não é só lug, eu preciso de carne também de porco. Então, eu tô com carne de porco. Tá cozida, não sei se vale. Não, tem que ser crua. Tá, eu tô com 2 carnes de porco crua. Deixa eu ver quantas são. São mais que 2, mas deixa eu ver aqui. Sim, eu sei, mas eu só tô são falando. São 5 de porco, 5 de vaca e 5 lã. Tá bom. Tá, eu tô com 5 de porco, só precisa matar mais 2 vacas. Por que eu tô dando... Meu, o negócio que eu fico dando dash aqui, eu fico indo louco. Fico perdendo tudo minhas coisas. Eu não, deixa eu ver quanto que eu tenho aqui. Eu tenho 4 de vaca, 4 de porco. Meu Deus, tem um zumbi aqui, o que tá acontecendo aqui? Meu Deus do céu, alguém me explica que tá... Meu Deus do céu, vou morrer de novo. Meu Deus, eu tô voando, então, eu tô coisando. Eu não sei o que tá acontecendo. É, 5 de 1, aí já falta só... Ih, vai ter que pegar comida aqui de novo. Ih, rapaz, não vai ter muita coisa pra fazer ainda. Eu só quero fazer mais uma missãozinha. Quer fazer qual de novo essa daí? Aham, dá pra fazer infinitamente, acho. Ah, tá. Deixa eu ver, 5, aí, deixa eu ver quantas lã. Beleza. Deixa eu fazer ela mais uma vez, então. Sim, dá pra não ficar fazendo. Ó, eu tenho 99 pontos, deixa eu confirmar aqui pra ver se nós ganha ponto mesmo ou só engana bobão. Não, ganha bastante! Ganha quanto? Caraca! Eu tava com 99, né, eu tinha falado pra você, né, amor? Sim. Agora eu tô com 134. Ganho 33 pontos, ótimo. Nice matemática, 35 pontos. Tá bom, 35 pontos. Tem aqui nesse treino aqui, pega as coisas, e é facinho, e é de boa, e é tranquilão. É muito, muito easy. Muito easy peasy. Só tem esses esqueletos chatos. É que tá à noite. Eu não consigo irritar os bichos por causa dos esqueletos? Sei. O problema é que não... Eu vou morrer assim, é sério? Usa o seu Kimmer. Tenta usar. Calma aí, eu não conseguia com o esqueleto me irritando. Só tô arrebentando todo mundo. Foi embora. Rapaz do céu. Pô, eu nem tinha percebido nisso. Ainda bem que tinha essa missão aqui. Depois a gente faz o Cybermans. Acho que não sei como ela vai peitar. Nós temos que matar, acho que é 7 Cybermen.
Spawn nós 7 assim que nós finalizar a missão, mas daí se nós não conseguir. É, nós dois juntos, vai ter que fazer isso umas 3 aí, mas tudo bem. Eu preciso de uma carne de porco e 3 de vaca. Meu Deus, tem umas aranhas aqui. O porco tá me irritando! É isso, o porco tá morto. Eu só precisava de. Ah, se nós conseguisse couro. Sério, vai ajudar muito nós conseguir couro. E daí faz a espada. Aquela espada é muito boa. Deixa eu ver aqui, eu preciso matar mais uma vaca. Eu preciso de um porco e três vacas. E eu tô sem carne já, tô sem comida, meu ferro. Eu tenho comida. E eu não quero morrer de novo, porque eu perco tudo. Eu tenho coisas. Comida. Tem? LG, essa missão devia dar comida também, né? Então. Muito humilde. Se mata aqui matando os bichos e não ganha comida. Isso. Tio da mãe. Completei. Caraca, agora você não tem. Eu preciso de uma. Eu preciso de uma carne de vaca. Tamo farmando e logo, logo dá pra nós pegar uma super transformação. Nossa, amor, já eu posso pegar a super transformação. Sério? É, da hora. Logo, logo. Daí sim, Saiyajin. Cê é louco, dá pra pegar muita coisa. Mas tem que ficar aqui. Treinando, treinando, treinando e muito. E muito mesmo. E treinando pra caramba. Ai, que saco, não veio a última carne de vaca que falta. É uma raiva que sempre falta uma coisinha, nunca vi. E daí tem um esqueleto desgraçado me enchendo o saco. Sim. Mãe, tem carninha aí pra me dar? Calma aí. Tô aqui. Pega aí. Porque não vai ter que pegar comida pra comer, mas senão. Calma aí, amor, calma aí. Calma aí. Calma aí, mãe. Tá bom. Calma aí, mãe.